Olá, seja bem-vindo novamente. Vamos prosseguir com o estudo do Código de Processo Civil. Neste vídeo abordaremos os seguintes assuntos: Os deveres das partes e de seus procuradores, Responsabilidade das partes por dano processual. Ao final, resolveremos algumas questões de concurso. Antes de continuar, ative as notificações para ser avisado sobre as novidades do canal. Agora vamos começar. Capítulo 2. Dos deveres das partes e de seus procuradores. Seção 1. Dos deveres. Artigo 77. Além de outros previstos neste código, são deveres das partes, de seus procuradores e de todos aqueles que de qualquer forma participem do processo. Inciso 1. Expor os fatos em juízo conforme a verdade. Inciso 2. Não formular pretensão ou de apresentar defesa quando cientes de que são destituídas de fundamento. Inciso 3. Não produzir provas e não praticar atos inúteis ou desnecessários à declaração ou à defesa do direito. Inciso 4. Cumprir com exatidão as decisões jurisdicionais, de natureza provisória ou final, e não criar embaraços à sua efetivação. Inciso 5. Declinar no primeiro momento que lhes couber falar nos autos, o endereço residencial ou profissional, onde receberão intimações, atualizando essa informação sempre que ocorrer qualquer modificação temporária ou definitiva. Inciso 6. Não praticar inovação ilegal no estado de fato de bem ou direito litigioso. Parágrafo 1. Nas hipóteses dos incisos quarto e sexto, o juiz advertirá qualquer das pessoas mencionadas no caput de que sua conduta poderá ser punida como ato atentatório à dignidade da justiça. Parágrafo 2. A violação ao disposto nos incisos 4 e 6 constitui ato atentatório à dignidade da justiça, devendo o juiz, sem prejuízo das sanções criminais, civis e processuais cabíveis, aplicar ao responsável multa de até 20% do valor da causa, de acordo com a gravidade da conduta. Parágrafo 3. Não sendo paga no prazo a ser fixado pelo juiz, a multa prevista no parágrafo 2o será inscrita como dívida ativa da União, ou do Estado após o trânsito em julgado da decisão que a fixou, e sua execução observará o procedimento da execução fiscal, revertendo-se aos fundos previstos no artigo 97. Parágrafo 4. A multa estabelecida no parágrafo 2o poderá ser fixada independentemente da incidência das previstas nos artigos 523. Parágrafo 1 e 536, parágrafo 1. Parágrafo 5. Quando o valor da causa for irrisório ou inestimável, a multa prevista no parágrafo 2 poderá ser fixada em até 10 vezes o valor do salário mínimo. Parágrafo 6. Aos advogados públicos ou privados e aos membros da Defensoria Pública e do Ministério Público não se aplica o disposto nos parágrafos 2 a 5 devendo eventual responsabilidade disciplinar ser apurada pelo respectivo órgão de classe ou corregedoria, ao qual o juiz oficiará. Parágrafo 7. Reconhecida a violação ao disposto no inciso 6, o juiz determinará o restabelecimento do estado anterior, podendo, ainda, proibir a parte de falar nos autos até a purgação do atentado, sem prejuízo da aplicação do parágrafo 2. Parágrafo 8. O representante judicial da parte não pode ser compelido a cumprir decisão em seu lugar. Artigo 78. É vedado às partes, a seus procuradores, aos juízes, aos membros do Ministério Público e da Defensoria Pública, e a qualquer pessoa que participe do processo empregar expressões ofensivas nos escritos apresentados. Parágrafo 1. Quando expressões ou condutas ofensivas forem manifestadas oral ou presencialmente, o juiz advertirá o ofensor de que não as deve usar ou repetir, sob pena de lhe ser caçada a palavra. Parágrafo 2. De ofício ou a requerimento do ofendido, o juiz determinará que as expressões ofensivas sejam riscadas e, a requerimento do ofendido, determinará a expedição de certidão com o inteiro teor das expressões ofensivas e a colocará à disposição da parte interessada. Seção segunda. Da responsabilidade das partes por dano processual. Artigo 79. Responde por perdas e danos aquele que litigar de má-fé como autor, réu ou interveniente. Artigo 80. Considera-se litigante de má-fé aquele que. Inciso 1. Deduzir pretensão ou defesa contra texto expresso de lei ou fato incontroverso. Inciso 2. Alterar a verdade dos fatos. Inciso terceiro: Usar do processo para conseguir objetivo ilegal. Inciso 4. Opuser resistência injustificada ao andamento do processo. Inciso 5. Proceder de modo temerário em qualquer incidente ou ato do processo. Inciso 6. Provocar incidente manifestamente infundado. Inciso 7. Interpuser recurso com intuito manifestamente protelatório. Artigo 81. De ofício ou a requerimento, o juiz condenará o litigante de má fé a pagar multa, que deverá ser superior a 1% e inferior a 10% do valor corrigido da causa, a indenizar a parte contrária pelos prejuízos que esta sofreu e a arcar com os honorários advocatícios e com todas as despesas que efetuou. Parágrafo 1. Quando forem dois ou mais os litigantes de má fé, o juiz condenará cada um na proporção de seu respectivo interesse na causa, ou solidariamente aqueles que se coligaram para lesar a parte contrária. Parágrafo segundo. Quando o valor da causa for irrisório ou inestimável, a multa poderá ser fixada em até 10 vezes o valor do salário mínimo. Parágrafo terceiro. O valor da indenização será fixado pelo juiz ou, caso não seja possível mensurá-lo, liquidado por arbitramento ou pelo procedimento comum, nos próprios autos. Parabéns! Você concluiu o estudo do texto. Agora, para auxiliar na memorização do que foi estudado, vamos resolver algumas atividades de fixação. Nesta atividade, você precisa descobrir qual palavra ou expressão completa a lacuna no texto. Para te ajudar, eu vou exibir uma imagem relacionada ao termo faltante. Vou te dar algum tempo para observar o texto. Pronto. Agora você tem 10 segundos para pensar na solução. Quando o despertador tocar, eu te mostro a resposta correta. 10 segundos começando agora. Tempo esgotado. E a resposta correta é endereço residencial. Vamos para a próxima atividade. Agora vamos resolver uma questão de concurso. Vou ler o enunciado e você precisará responder se ele é verdadeiro ou falso. Novamente vou te dar 10 segundos para pensar. Quando o despertador tocar, eu te mostro a resposta correta. Gualim, 2019, adaptada. É vedado às partes, a seus procuradores, aos juízes, aos membros do Ministério Público e da Defensoria Pública, e a qualquer pessoa que participe do processo empregar expressões ofensivas nos escritos apresentados. 10 segundos começando agora. Tempo esgotado. E a resposta correta é Enunciado Verdadeiro Para conferir a resposta, reveja o texto estudado a seguir Artigo 78. É vedado às partes, a seus procuradores, aos juízes, aos membros do Ministério Público e da Defensoria Pública, e a qualquer pessoa que participe do processo empregar expressões ofensivas nos escritos apresentados. Agora vamos para a próxima questão. Fetese, 2018, adaptada. Responde por perdas e danos aquele que litigar de má fé como autor, réu, ou interveniente. 10 segundos começando agora. Tempo esgotado. E a resposta correta é. Enunciado verdadeiro. Para conferir a resposta, reveja o texto estudado a seguir. Artigo 79. Responde por perdas e danos aquele que litigar de má fé como autor, réu ou interveniente. Para concluir, vamos para a última questão. IBFC, 2017, adaptada. Não se considera litigante de má fé aquele que proceder de modo temerário, em qualquer incidente ou ato do processo. 10 segundos começando agora. Tempo esgotado. E a resposta correta é Enunciado falso. Para conferir a resposta, reveja o texto estudado a seguir. Artigo 80. Considera-se litigante de má-fé aquele que. Inciso 5. Proceder de modo temerário em qualquer incidente ou ato do processo. Parabéns, você terminou as atividades de fixação. Agora, deixaremos um pedido importante. Se gostou do vídeo compartilhe com seus amigos, temos certeza que ele ajudará em sua preparação. Vamos ficando por aqui. Obrigada, nos vemos em breve.